Um dia abençoado por Deus. Pássaros diferente, nublado, o sol ainda não apareceu. Os pássaros cantam, renovando o novo dia. Mas tudo é bênção de Deus. Tudo é bênção de Deus. Nas nuvens nubladas paira o infinito. Os pássaros voam diferente do dia anterior. Todos os dias é um novo dia, um novo convite, uma nova reflexão. Nublado. Não é porque está nublado que o dia é ruim ou feio. Tudo tem um porquê. E as explicações mais lindas estão dentro do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo. Precisamos todos os dias, ao amanhecer, glorificar Deus em primeiro lugar. E o resto, tudo mais nos será acrescentado. Portanto, Deus, onisciente, onipotente, onipresente, Deus que se revela através de todos e de tudo, nós te agradecemos por este dia abençoado. Dionísio Júnior, o jovem de Jesus.